Olá, meu povo, boa noite para todo mundo, axé para vocês. Gente, vamos hoje aqui atormentar a vida, o juízo do povo, não é a vida, é o juízo. Hoje eu vou ensinar aqui uma magia para vocês maravilhosa na força das almas, para atormentar, para perturbar o juízo, a mente da pessoa amada. Ela foi embora, ela te abandonou. Ela disse que não volta mais. E hoje eu vou ensinar uma magia a vocês, para vocês mostrar para essa pessoa como ela volta. E ela volta louca, louca do juízo. O que é que vocês vão precisar? Vocês vão precisar de um papel sem linha e sem pauta, de um lápis. Vocês vão precisar de açúcar. Vocês vão precisar de pimenta em grão, pimenta do reino, gente, ó. E vocês vão precisar de vela. Qual é o primeiro passo? O primeiro passo é escrever o nome do homem. Mãe precisa de data de nascimento? Nessa magia aqui não precisa, gente. Precisa do nome. Vocês vão escrever o nome da pessoa amada uma única vez. E preste atenção à forma de escrever. O nome dela é João. Vocês vão botar aqui, olha. Letra por letra, viu? Ó. Vocês vão escrever assim, ó. Tá vendo, ó? O nome dele. Fez o nome dele em pé, vocês vão colocar o nome de vocês 7 vezes deitado. Vou ensinar vocês como é. Vocês vão fazer uma cruz. Aqui nós vamos fazer a cruz de açúcar das almas. Mãe, a cruz de açúcar, sim. Façam que vocês vão ver o resultado. Vai escrevendo, enquanto vocês vão escrevendo, vocês já vão mentalizando já junto com as almas. E não pode fazer esse trabalho, gente, dentro de casa não, viu? Prestem atenção. Procura um canto na área de serviço, ou no quintal, e coloca essa magia. Porque é muito perigoso lutar com as almas, e dentro de casa não dá certo. Firma o anjo de guarda de vocês, antes de começar a magia. Você já firma um anjo de guarda, deixa um banhozinho pronto, pode ser de boldo, seja de que for. For erva de descarrego, vocês já fazem já um banhozinho e deixa pronto para quando vocês terminarem de fazer essa magia. Aí vocês tomam um banhozinho, vestem uma roupinha clarinha e pronto. 1, 2, 3, 4, 5, aí vem os 6. Façam com fé, porque magia é fé. Tem muita gente que acha, eu mandei fazer uma magia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 7. Tá com um mês, ainda não teve resultado. Mas eu paguei. Gente, trabalho não é baseado pela forma do pagamento, não. E sim quando a entidade trabalha para te dar resultado. Não significa porque um trabalho está demorando, a pessoa não vai ter resultado. Tem sim. É assim que vocês vão escrever, ó. Gente, é porque a câmera não está prestando, porque a tela do meu celular não está boa. Mas já, gente, eu vou estar com o celular bom para gravar para vocês. Tá aqui, ó, tá vendo, ó? Escreveu o nome dele em pé, daqui para baixo, de vocês 7 vezes. Não tem necessidade de data de nascimento, tá aí, ó. Fez assim, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar e vão botar assim no prato. Aqui vocês vão fazer uma cruz de açúcar. Eu vou dar aqui uma pausa, porque eu tô com o nome de uma cliente. Esse daqui é o papel que eu tô ensinando a vocês. E esse daqui é o que eu vou fazer. Vou dar aqui uma pausazinha e vou mostrar pra vocês como é que vocês vão fazer a cruz de açúcar. Pronto, gente, é assim, olha. É uma cruz de açúcar que vocês vão fazer. É porque eu deixei assim um pouco larguinha, depois eu vou afinar. Porque aqui tá o nome da pessoa e eu não quero mostrar o nome. Coloca o açúcar daqui pra cá e coloca o açúcar em cruz. Fez isso daqui, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar 7 grãozinhos de pimenta, gente. Só 7. Vocês vão fazer assim. Colocou 1, 2, 3, 4. Bota 4 em cima do nome dele. Aí vem aqui, olha. Colocar 1, 2, 3, né? E 1 a 4. Desse jeito aqui, ó.
que vocês vão fazer. Mas mentaliza com muita fé, porque é muito bom a gente atormentar a vida do povo com as almas. Assim, gente, olha. Coloca a pimenta aqui desse jeito. Aí vocês vão precisar do maço de vela. O que é que vocês vão fazer? Vão pegar aqui essa velinha e vocês vão acender. Preste atenção. A vela, vocês acendem ela na esquerda de vocês. Nunca coloca na direita, coloca na esquerda. Pronto, fez isso daqui, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão rezar 3 Pai Nosso com 3 Ave Maria. Vocês vão oferecer essas 3 Pai Nosso com as 3 Ave Maria às almas. E vocês vão pedir a elas. Rezou, ofereceu as almas e vai pedindo, falando o nome da pessoa. Eu peço às almas santas e benditas que venham atormentando o juízo de fulano de tal, que venha perturbando a cabeça de fulano de tal, que ele não tenha paz, que ele não tenha sossego, que ele não tenha alegria, que ele não tenha felicidade, que ele não coma, que ele não durma, nem de noite, nem de dia, nem no pingo do meio-dia, enquanto fulano de tal não me procurar. Fez isso, coloca lá. Acendeu a primeira vela, vocês vão precisar do maço de mais 6 velas, todos os dias, no mesmo horário. Não tem lua, não tem dia, não tem hora, mas sempre é bom quando a gente vai trabalhar com as almas, a gente ter um horário fixo para a gente acender as velas. Todos os dias. Se você começou 6 horas da noite, você vai firmar ela 6 horas. Mãe, eu firmei ela meio-dia. É meio-dia. É meio-dia que vocês vão firmar essa vela. Mentaliza com muita fé, pedindo às almas para que venha atormentando a vida dessa pessoa, o juízo dessa pessoa, para que aonde essa pessoa estiver, essa pessoa venha lhe procurar. Se ele estiver lhe bloqueado, ele vai lhe desbloquear. Se ele não estiver falando com você, ele vai falar. Se ele não andar na sua casa, ele vai andar. Mas faça com fé, porque é a fé que faz a gente vencer. E se vocês mandarem alguém fazer um trabalho, vocês tenham fé na entidade que está trabalhando por vocês. Ah, mas eu mandei fazer um trabalho, eu só paguei a metade, eu não dei outra metade, porque tá com tanto dia, eu não tive resultado. Vocês não embarquem nessa, não. Aí é que vocês não verem resultado mesmo. Porque não é todo mundo que faz trabalho parcelado. E tem muita gente que pega o dinheiro de vocês, bloqueia vocês e não dá assistência a vocês. Vai lá no Google, tira uma foto de um trabalho e manda para vocês dizendo que fez, sem ter acendido nenhuma vela. Quando vocês encontrarem alguém que dê assistência a vocês, que estejam falando com vocês, que esteja explicando as coisas para vocês, confia em quem está trabalhando para vocês. Está aqui mais um trabalho maravilhoso, feito na força das almas, para atormentar o juízo e a vida de quem não presta. Foi-se embora, brigou com você, tá zombando de você, tá passando com outra na sua frente, ainda tá falando mal de você, pois taca as almas no rabo deste filho de uma mãe e faz ele vir louco, desesperado. Vai acender essas velas durante 7 dias. Finalizou os 7 dias, o que é que você vai fazer? Vai pegar esse papel com esse nome, vai cavar um buraquinho debaixo de uma árvore, bem bonita, bem frondosa, e vai enterrar. Quando enterrar, reza mais 3 Pai Nosso com 3 Ave Maria e agradece as almas. Mãe, mas eu só tá com 7 dias, eu ainda não tive resultado, eu tenho que agradecer, tem que agradecer as almas. E avisa para as almas que quando essa pessoa voltar, tiver com você, você vai dar uma luz para iluminar o caminho delas, vai dar um pão para matar a fome, vai dar água para matar a sede. Na hora que a pessoa vir, você vai ali num cantinho, ou você vai no cemitério. Quando chegar lá, e não esqueçam que quando você vai para o cemitério, a gente paga a entrada e paga a saída. Leva 2 moedinhas, paga a entrada e a saída. E não tira nada de dentro do cemitério, sem permissão dos donos. Vai lá no cruzeiro, quando chegar lá, acende uma vela branca, acendeu a vela no meio, botou o copo da água de um lado e colocou o pão do outro, reza mais 3 Pai Nosso, 3 Ave Maria, agradece mais uma vez as almas e vem embora. Quando chegar em casa, toma um banho de descarrego para tirar as quisilas que pegar pelo caminho para o cemitério. Tá aqui mais uma magia maravilhosa para vocês na força das almas. Façam com fé, façam com confiança, que vocês vão buscar quem vocês quiserem. Com essa magia vocês trazem qualquer pessoa. Deixo de me chamar Mãe Graça de Xangô. Se vocês, com essa magia, vocês não forem buscar a pessoa amada. Se ele não chegar louco, desesperado, dizendo que lhe ama. Axé para todos vocês, boa sorte. Que meu Pai Xangô venha abençoando cada um de vocês. Que meu Pai Seu Pena Branca venha trazendo muita prosperidade para a vida de todos vocês, para a minha vida e para a vida dos filhos de santo da minha casa. Quem gostou aí do vídeo, já curte, comenta e compartilha. Vocês vão fazendo uma maratona dos vídeos, gente, tá faltando muito pouco para me completar as 40 mil horas, né?
Vocês vão falar, mas eu já vi os vídeos, mas vê de novo, gente. Não dá para deixar like, mas dá para vocês compartilhar. Vão compartilhando bastante. Que eu agradeço a todos vocês que foram fazendo isso por mim para me ajudar com o crescimento do meu canal. E quem ainda não me segue, vai me seguindo, gente. Eu me chamo Mãe Graça de Xangô. Vão me seguindo porque tem magias maravilhosas no canal e magias melhores eu ainda tenho para colocar para vocês. De acordo com o canal ele vai crescendo, eu vou trazendo magias maravilhosas. E façam essas e deixem lá nos comentários o resultado dessa magia que vocês vão me dizer como as almas vai buscar. Vai atormentar o juiz e vai buscar a pessoa amada aonde quer que ela esteja. Não importa nos braços de quem esteja, as almas vai buscar e coloca dentro da sua casa. Axé para todos vocês, boa sorte e até o próximo vídeo.